E é isso aí, pessoal. Vimos aí a PR-22 da CPTM, a mais nova locomotiva aí adquirida aí pela CPTM recentemente. Essa foi a 6211, foi a primeira entregue, a 6212 ainda está em testes. E vimos também aí um trem da série 8500 e também um caminhão de linha G-Smart, inclusive está aqui ainda, ó, nas manobras aqui na Lapa. E é isso aí, se gostaram do vídeo, deixem o like. Gostaram do canal? A primeira visita aqui no canal, inscreva-se no canal. Deixa aí o sininho de notificações ativado também para não perder nenhuma das nossas novas publicações, boa? Aqui, pessoal, como muitos já conhecem, é o Pátio Lapa, região da linha 7 Rubi, CPTM. E vimos aí há poucos instantes aí a locomotiva aí Progress Rail PR-22 6211. Foi o destaque do vídeo aí. Boa? Então é isso, pessoal. Like no vídeo, inscreva-se no canal e sininho de notificações ativado. Boa? Boa noite para vocês. Estamos acompanhando hoje a movimentação aqui da PR-22, locomotiva nova aí da CPTM, já entregue aí para a operação. A 6211, que é esta que está em operação, foi entregue aí recentemente já para os trabalhos aí nas linhas da CPTM. Da série 9500 de passagem e ali a PR-22. Foram adquiridas duas locomotivas desse modelo da CPTM aí pela encomenda aí feita com a Progress. Locomotiva essa que acabou montada aí em Hortolândia, São Paulo. Ela lembra muito a Julie, né? Que é aquela locomotiva elétrica da Vale, né? Baterias, né? Tem um pouco da carenagem aí, né? Da Julie, que opera lá na Vale, lá em Vitória. Não se esqueçam, pessoal, deixem aí o like no vídeo, se gostou do vídeo aí, deixem um like, inscreva-se no canal se não é inscrito e ative o sininho de notificações aí para não perder nenhuma das nossas novas publicações. Boa? Agora um trem da série 8500, que atualmente são os trens aqui da linha 7 Rubi, né? Série 8500 e 9500. Locomotiva essa que tem uns detalhes bem interessantes, né? Vemos ali o sino Ebel dela, né? É um sino eletrônico. Os reservatórios ali de ar, ó, no meio da locomotiva.
feia para uns, interessante para outros. Essa máquina, ela já está aí praticamente apta a operar os principais trens aí de serviços da CPTM, né? Serviço de manutenção, trens de lastro, enfim. Uma locomotiva que vem sendo muito bem adaptada aqui na CPTM. Provavelmente ela está recolhendo ali para o pátio. E é isso aí. Bom, pessoal, não se esqueçam, inscrevam-se no canal, deixem um like no vídeo e ativem o sininho de notificações aí para não perder nenhuma das novidades aqui no canal, boa? Então é isso, pessoal. Valeu, obrigado aí pela visita no canal. Se não é inscrito, inscreva-se. Ajudem a expandirmos mais o canal aí para outras pessoas. Trazer um pouco aí da rotina ferroviária aí nas empresas CPTM, MRS, VLI, Rumo, Vale, enfim, tudo você acompanha por aqui, boa? Isso aí, pessoal. Locomotiva que agora entra na linha de abastecimento aqui do Pátio Lapa. Ali vemos o trem da série 7000 da Via Mobilidade. Olha lá. Esse aí é o C50. Seguindo aí para Itapevi. Série 7000, atual frota C da Via Mobilidade. É isso aí, pessoal. Encerramos aqui do Pátio Lapa esse vídeo aqui que mostrou um pouco aí da manobra da locomotiva PR22. Progressive 22 aí da CPTM 6211. Boa? Valeu, pessoal.